Agora, olha que bacana, tem uma turma de ciclistas que fez um pedal em promissão nesse fim de semana. Eles levaram uma imagem de Nossa Senhora até a igreja de um bairro rural lá no município. E entre os participantes, tinha um ciclista, no mínimo, diferente. Olha só. Legal, né? Ele está participando aí, olha só, com a sua cadeira de roda, com o apoio de mais dois ciclistas, participando. Isso que é importante, participação é tudo. Esse é o Flávio de Guaiçara. Ele é cadeirante e adaptou uma terceira roda na cadeira e fez o percurso todo com a ajuda de outros participantes. Emocionante, né? Já já o Michael coloca o vídeo no nosso canal do YouTube, o SBT Interior, e você pode curtir, você pode rever, você pode compartilhar também. Legal?